Oi pessoal, hoje eu vim mostrar para vocês como que acende a lareira ecológica, tá? Tem muita gente com dúvida, então eu vou explicar aqui para vocês rapidinho. Então nós vamos usar etanol. Já tem um pouquinho aqui de etanol, tá? Então eu vou só completar. Você coloca o etanol. Eu utilizo palito de churrasco, tá bom? Fósforo ou isqueiro, você vê o que você prefere. Então como é que você vai fazer? Primeiro você tem que molhar o palito, tá? Tem que molhar ele com etanol. E aí você vai acender. Espera um pouquinho, tá, gente? Se não quando entrar ali, ele apaga. Então você deixa um pouquinho o fogo pegar no fósforo, no palito. E aí você vai esperar aqui, ó, mais um pouquinho. Ele vai pegando mais chama, tá? Prontinho, está seco. É simples assim. Aí, eu preciso sair, eu preciso apagar tudo. Como é que eu faço para apagar? Aí só vai tampar. Pronto. Apagou.